Olha a equipe novamente do União. Vem descendo, Mosquito, vai abrir, abriu na esquerda. Emerson, vai fazer o cruzamento, fez o cruzamento. Subiu, tirou a zaga, tirou o perigo, vai sair, bateu, bateu, é gol! Gol, gol, gol! Gol! Essa curta é pro Alef. Limpou o Romário, levou pra linha de fundo, caiu e aí? É Flamengo. Número 16 do União. Vai tentar o chute. Saiu, chutou. Defesaça do goleirão, Thiago. Bom. Vem de novo. Romário vem puxando contra-ataque pro Neo Mogi. Rafinha chega, derruba. Faz a falta. É falta pro Neo Mogi, Rafinha. Lado esquerdo, lá da equipe do União. Já cobrou, sobrou. Vai bater de primeira. Bateu. Que defesaça do goleirão. Tenta ainda com o Israel. Ele não consegue o domínio. O chute de longe. Defesa. Souza. Para União 1, Eco 0, e que defesaça! A jogada cortando o campo, Matheus Souza, deixou no Danilo, Romário, vai daí Romário, bateu de longe. Dois terços do jogo, com a menos, e o Romário carregando, fez a abertura, Emerson. Conheça aqui no Sport TV, Internacional e São Raimundo, nesse mesmo estádio. Olha só a chegada boa. Tentativa ali do Romário, bola no alto, de passo. Visão de jogo que esse menino tem. Vitor. Romário, Romário pro gol, pra defesa do João. Bola aberta aqui na esquerda, recebe Romário. Limpou, bateu pro gol, Leo! Emerson. Romário. Protege, domina, escapa na marcação do Elmi. Boa jogada do Romário. Veja lá os gols, vote no seu preferido. Participe com a gente. Agora com a camisa 17, vai sair, chegou bem o capitão da equipe do União, Freitas. Aliviou o perigo. Vem ele aí, olha isso aí no Alaf. Acabou tomando o toquinho embaixo. Tá, impedir a saída, consegue. Ligou um ataque legal aí com o Romário, ó. Escapou do Diego, é falta nele. Esse jogador que cobre o escanteio é um jogador extremamente habilidoso e técnico. Ele fez isso várias vezes na Portuguesa. Tentativa outra vez com o Mateuzinho, acabou perdendo. O Anderson retoma, mas o Romário rouba essa bola outra vez pro Neo Mogi. Alef. Danilo, tapinha pro Romário. Acompanha ali o Hudson. Das costas, gira, soltando essa bola. Entra para a equipe do União, a zaga, fez o lançamento, vem o camisa número 17, agora Romário, Romário fez o lançamento, vem Vitor Costa vai descendo, vai receber o primeiro combate em cima, não, preferiu voltar a bola, Romário, fez o lançamento, Romário, inverteu todinho o jogo lá. E aí o capitão da equipe do Palmeiras, vem descendo, voltando atrás, parou, recuperou a equipe do União, vem descendo atrás, camiseta 7, Romário, fez o lançamento pelo lado esquerdo. Jacaré. Vem Romário. E aí tem falta em cima dele. Olha, Mateuzinho. Faz o passe na frente, tabelou legal com o Romário. Volante do time do União, mas e daí? O União é quem tem a bola, vem Romário.